Você tem carregado culpas que não são suas? Tem noites que você se culpa por tudo, pelo que não conseguiu fazer, pelo que não percebeu a tempo, por palavras que nunca disse, por decisões que achou erradas. Mas respira fundo agora. Você precisa entender. Há coisas que nunca estiveram nas suas mãos. Não importa o quanto você tenha tentado. Algumas situações não dependiam só de você. E por mais que doa, não adianta continuar se ferindo por dentro por algo que nem era sua responsabilidade resolver. Você já percebeu como, muitas vezes, a gente guarda dentro do peito culpas pequenas? Tão pequenas que no começo parecem não ter peso algum? Culpa por uma palavra dita na hora errada. Culpa por não ter dito nada quando deveria. Culpa por confiar em quem não merecia. Culpa por não confiar em quem merecia. E essas pequenas culpas, quando a gente não olha para elas, vão crescendo. E com o tempo se transformam em monstros. Monstros invisíveis que se escondem atrás dos nossos pensamentos, que visitam a gente no silêncio da noite, que apertam o peito quando tudo parece estar calmo, que nos lembram em sussurros: você deveria ter feito mais, você deveria ter sido mais forte, você deveria ter enxergado antes. Mas deixa eu te contar uma verdade que talvez você tenha esquecido. Você fez o melhor que podia, fez com a maturidade que tinha, com as forças que tinha, com as ferramentas que a vida havia te dado naquele momento. A gente não nasce sabendo tudo, não nasce pronto. A vida é um processo. E, nesse processo, a gente tropeça, cai, levanta e aprende. Mas o problema é que, às vezes, a gente esquece de se perdoar pelos tropeços. Você fez o melhor que podia, fez com a maturidade que tinha, com as forças que tinha, com as ferramentas que a vida havia te dado naquele momento. A gente não nasce sabendo tudo, não nasce pronto. A vida é um processo. E, nesse processo, a gente tropeça, cai, levanta e aprende. Mas o problema é que, às vezes, a gente esquece de se perdoar pelos tropeços. A gente se cobra por não ter sido forte quando a dor nos esmagava por dentro. A gente se culpa por não ter dito não quando tudo dentro de nós gritava foge. A gente se culpa por não ter saído antes, por ter ficado demais, por ter tentado salvar quem nunca quis ser salvo. Mas me diga, quem nunca fez isso? Quem nunca quis acreditar que o amor podia mudar tudo? Quem nunca quis achar que poderia ser o porto seguro de alguém? Só que tem coisas, tem pessoas, tem histórias que não cabiam mais na gente, e quanto mais tentamos segurá-las, mais pesadas se tornam. Não porque você era fraco, mas porque você estava tentando ser mais do que qualquer ser humano consegue ser. Estava tentando ser a salvação, quando nem você sabia como se salvar. A gente olha para trás e pensa, eu devia ter ido embora, eu devia ter percebido, eu devia ter escutado aquele aviso, mas você estava cansado, ou você estava apaixonado, ou você estava preso em promessas que nunca se cumpriram, ou simplesmente você não sabia. Porque é fácil olhar para trás e ver o erro. Mas difícil é enxergar, lá de dentro da dor, quando tudo parecia confuso. E o mais triste é que a gente carrega essa culpa por anos, às vezes, uma vida inteira, achando que falhou, achando que podia ter feito mais. Mas me escuta com calma, ninguém é responsável por salvar quem não quer ser salvo. Ninguém é obrigado a carregar o peso do mundo nas costas, nem você. Você é humano. Você sente, você erra, você aprende. E mesmo os seus erros não anulam o bem que você tentou fazer. Mesmo suas quedas não anulam quem você é. Mesmo suas falhas não apagam seu valor. Tem culpa que a gente não precisa mais carregar. Tem culpa que só está ali porque você nunca se permitiu soltar. E hoje é um bom dia para isso. Para soltar, para respirar, para entender que você não tinha as respostas, que você não era forte o tempo todo, que você não tinha como prever o que viria,
Sabe o que você tinha? Coragem. Coragem de tentar. Coragem de acreditar. Coragem de amar. E isso não é motivo de culpa, é motivo de orgulho. Não permita que seu coração fique preso nesse lugar de autocobrança. Você não foi perfeito. Ninguém é. Mas você foi sincero, foi verdadeiro, fez o que pôde, do jeito que pôde. E agora, respira. Deixa essa culpa ir embora. Ela não pertence mais a você. Ela não precisa mais te acompanhar. Porque a vida segue, porque você segue e porque há muito mais à sua frente do que esse peso que ficou para trás. Há coisas na vida que nunca estiveram nas suas mãos. Por mais que você tenha tentado, por mais que tenha chorado, por mais que tenha se doado, algumas situações sempre estiveram além da sua força, da sua vontade, da sua capacidade. E sabe por quê? Porque estavam nas mãos de Deus e não nas suas. Quantas vezes você tentou segurar um relacionamento que já estava quebrado por dentro? Quantas vezes você fez de tudo para agradar alguém que, no fundo, já tinha decidido não permanecer? Quantas vezes você acreditou que bastava dar mais amor para mudar o coração de quem nem queria ser tocado? Mas tem algo que, com o tempo, a gente precisa entender. Você não pode controlar o coração de ninguém. Não importa o quanto você tenha se esforçado. Não importa o quanto você tenha se desgastado, tentando mostrar que valia a pena. Cada pessoa é responsável pelas próprias escolhas. Cada um decide por si. Você não pode segurar quem já decidiu partir. Você não pode curar quem não quer ser curado. Você não pode fazer morada onde só construíram passagem. E por mais doloroso que seja, há destinos que a gente não pode mudar. Por mais amor que exista, há caminhos que não se cruzam, há histórias que não se completam, e tudo aquilo que fugiu do seu controle nunca foi sua responsabilidade. Você não tinha como prever, não tinha como adivinhar as consequências, não tinha como enxergar o amanhã com os olhos de hoje. O que você podia fazer, você fez. Você amou, você cuidou, você tentou, você foi fiel aos seus sentimentos, você foi leal à sua verdade. Mas existem lutas que não eram suas, existem dores que não cabiam no seu colo, existem batalhas que pertencem somente a Deus e à pessoa que decidiu seguir por elas. Quantas noites você gastou tentando entender? Quantas perguntas ainda ecoam no seu coração, sem resposta? Por quê? Porque as coisas acabaram assim. Porque aquela pessoa se foi. Porque aquele sonho não se realizou. Porque tudo desabou mesmo quando você deu o seu melhor. Mas e se eu te disser que, talvez, nunca foi sua missão salvar ninguém, talvez sua missão fosse amar, fosse cuidar, fosse dar tudo o que tinha de mais sincero. E isso você fez. O resto sempre esteve nas mãos de Deus. E ninguém pode substituir as mãos dele. Você se culpa por não ter sido perfeito, mas ninguém é. Você se culpa por não ter segurado mais forte, mas tem coisas que escorrem mesmo assim. Você se culpa por não ter visto antes, mas tem olhos que só enxergam depois da dor. Não é fraqueza, não é descuido, é humanidade. E ser humano é aceitar que não temos controle sobre tudo. Nunca tivemos. Pessoas vão e vêm. Algumas ficam, outras só passam. E há quem deixe marcas profundas, mesmo depois de ir embora. Mas você não precisa carregar as marcas como culpa. Precisa carregá-las como aprendizado, como prova de que você amou, mesmo quando não foi amado, de que você ficou, mesmo quando o outro já tinha partido por dentro, de que você deu tudo de si até o último fio de esperança. E isso não é falha, é amor, é coragem, é pureza. Se alguém não soube valorizar, não é você quem deve se culpar. Se alguém não soube permanecer, não é você quem deve se punir. Se algo fugiu das suas mãos, talvez nunca tenha sido para você segurar. Há ciclos que Deus fecha, mesmo quando a gente ainda queria continuar.
há portas que ele tranca, mesmo quando a gente insiste em bater e há despedidas que parecem injustas. Mas lá na frente, a gente entende que foram necessárias. Pare de se culpar por não ter sido mais forte. Pare de se culpar por ter sido humano, por ter acreditado, por ter esperado, por ter sonhado. O mundo tenta nos ensinar que só vale quem acerta sempre, mas a vida real não é assim. Vale quem tenta, vale quem ama, vale quem, mesmo com medo, se entrega. Você não precisa ser perfeito, precisa ser verdadeiro. E você foi. Agora, descansa. Descansa dessa cobrança que te adoece por dentro. Descansa desse peso que não te pertence. Descansa dessa tentativa de mudar o que nunca esteve ao seu alcance. Deus sabe, Deus viu, Deus acolhe cada lágrima que você derramou no silêncio. Hoje, talvez você só precise de uma coisa simples de falar, mas tão difícil de praticar. Talvez tudo o que seu coração precise, aqui e agora, seja aprender a se perdoar. Se perdoar por ter sido ingênuo, por ter acreditado demais, por ter confiado onde hoje você sabe não deveria. Se perdoar por não ter percebido antes, por não ter entendido os sinais que agora parecem tão claros, por não ter tido a maturidade que você tem hoje. É fácil olhar para trás com os olhos de quem já sofreu, de quem já amadureceu, de quem já entendeu as lições da vida. Difícil é reconhecer que naquela época você ainda não sabia, não tinha aprendido, não tinha vivido o suficiente para perceber certas coisas. Você não é culpado por tudo o que deu errado. Você não errou porque quis. Você não caiu porque procurou a dor. Você estava tentando acertar, tentando amar, tentando construir algo bonito mesmo quando tudo parecia incerto. E quem tenta, quem ama, quem confia, também erra, também se engana, também se machuca. Mas, mais do que isso, também aprende. E aprender significa crescer, e crescer dói. Crescer significa deixar para trás a culpa que não serve mais, o peso que já não pertence a você. Quantas vezes você se cobrou por ter acreditado demais? Por ter estendido a mão para quem só queria te usar? Por ter perdoado repetidas vezes quem não merecia nem a sua atenção? Quantas vezes você se olhou no espelho e pensou: como eu fui burro, como eu fui cego, como eu pude não ver? Mas escuta com calma, isso não é burrice, isso não é fraqueza, isso é coração, isso é esperança, isso é alguém que ainda acreditava no melhor das pessoas, alguém que ainda queria ver o bem vencer. E quem tem um coração assim, nunca perde. Pode até se machucar, mas não perde, porque o amor nunca foi perda. O amor é sempre caminho de cura. Você errou? Errou. Mas quem não erra? Quem nunca confiou demais? Quem nunca esperou demais? Deus conhece o seu coração. Conhece as intenções puras que você carregava quando decidiu ficar, quando decidiu lutar, quando decidiu acreditar mais uma vez. Ele viu suas lágrimas, ele ouviu seu silêncio. Ele conhece as noites que você chorou sozinho, sem entender por que tudo deu tão errado. Mas hoje, Ele quer te ensinar a descansar, descansar da culpa, descansar da autocobrança, descansar da expectativa frustrada que você carrega até agora. Deixar para trás esse peso que não é mais seu, essa culpa que nunca foi de fato sua, essa voz que te diz todos os dias: você deveria ter feito diferente, você deveria ter sido mais forte, você deveria ter saído antes. Você fez o que sabia, com o coração que tinha, com a esperança que ainda restava. E isso já é motivo de orgulho. Agora respira, solta, perdoa a si mesmo, porque só quem erra é quem tenta, só quem ama é quem se decepciona, só quem sonha é quem um dia acorda chorando. Mas Deus sabe disso. Deus entende, e Ele não te julga, Ele não te acusa, Ele não te cobra a perfeição. Ele só quer te ver em paz com você mesmo, em paz com sua história, em paz com o que passou. Você não pode mudar o passado, não pode apagar o que aconteceu,
mas pode decidir hoje não carregar mais essa dor. Pode decidir hoje se olhar com mais compaixão, com mais ternura, com mais amor. Você não precisa mais se punir, não precisa mais se ferir por dentro, não precisa mais alimentar essa dor. O que passou, passou, e você sobreviveu. Você cresceu, você aprendeu, agora é hora de se perdoar. É hora de entender que você fez o que podia e que fez com amor, mesmo quando não foi reconhecido, mesmo quando não foi valorizado, mesmo quando tudo terminou da pior forma possível. Você não falhou, você só viveu, e viver é isso, é cair, é errar, é aprender, é seguir. Hoje, escolha a leveza. Escolha deixar esse peso no chão. Escolha olhar para frente, porque você merece recomeçar sem essas correntes que te prendem ao que já ficou para trás. Perdoe-se, liberte-se, permita-se ser feliz de novo. E lembre, Deus não está te cobrando o que você se cobra, Ele está apenas te esperando, de braços abertos, para te ensinar que existe vida além da culpa, existe amor além do erro. Existe paz além da dor. A vida não acabou onde você errou. Por mais que tenha doído, por mais que tenha parecido o fim, não acabou ali. Não terminou no momento em que você se culpou. Não terminou quando tudo parecia perdido. Não terminou naquela decepção, naquela porta fechada, naquele adeus inesperado. A vida continua. A vida continua e ela segue. Mesmo quando você acha que não vai ter mais força para dar o próximo passo, mesmo quando você acorda e sente aquele vazio, mesmo quando o coração aperta e a alma se cala, a vida segue e Deus segue com você. Pode ser que você esteja cansado, que não veja sentido em algumas coisas que viveu. Pode ser que ainda sinta dor quando olha para trás, que ainda carregue marcas profundas. Mas escute isso com o coração aberto. Deus está reconstruindo a sua história, mesmo que você não veja agora. Mesmo que tudo pareça parado, silencioso, vazio, Deus trabalha onde a gente não enxerga. Ele age no invisível, Ele prepara no secreto. E o que você chama de silêncio é cuidado. O que você chama de demora é amor. Nada do que você viveu foi em vão. Nem a dor, nem as lágrimas, nem as noites mal dormidas, nem as perguntas sem respostas. Tudo isso está sendo transformado dentro de você. E você vai ver, você ainda vai ver, tudo aquilo que parecia perda, tudo aquilo que parecia dor, tudo aquilo que parecia vergonha, tudo aquilo que parecia fracasso. Vai se transformar em recomeço, em aprendizado, em força, em fé renovada, em cura. Deus não te deixou onde você caiu, Ele te levantou. Mesmo quando você não percebeu, Ele segurou sua mão. Mesmo quando você achou que estava sozinho, Ele enxugou suas lágrimas. Mesmo quando você achou que ninguém via. Você não precisa mais carregar pesos que não te pertencem. Você não precisa mais arrastar essa bagagem de culpa, de dor, de mágoa. Não precisa mais se punir pelo que não deu certo, pelo que fugiu das suas mãos, pelo que saiu do seu controle. Solta. Deixa ir. Deixa Deus cuidar do que ficou para trás, do que você não conseguiu entender, do que você não conseguiu salvar, do que você não conseguiu mudar. Tem coisas que não cabiam mais na sua vida. Tem pessoas que precisavam seguir outro caminho. Tem histórias que precisavam chegar ao fim para que outras pudessem começar. O que passou, passou. O que ficou, ficou. Agora é tempo de olhar para frente, porque o futuro ainda te espera e Deus já está lá. Preparando tudo, Ele já foi adiante, Ele já organizou cada detalhe, Ele já alinhou cada passo. Você só precisa seguir. Só isso, um passo de cada vez. Você só precisa seguir. Só isso, um passo de cada vez. Sem pressa, sem medo, sem a carga pesada do que ficou para trás. Você não precisa entender tudo agora. Só precisa confiar. Confiar que Deus sabe o que faz.
Confiar que o tempo dele é perfeito. Confiar que o que hoje dói, amanhã vai fazer sentido. Confiar que nada foi em vão. Confiar que o que está por vir é maior do que aquilo que se perdeu. Você não é definido pelos seus erros, nem pelos seus fracassos, nem pelas escolhas que deram errado. Você é definido pelo amor de Deus, e esse amor nunca falha. Você ainda vai sorrir por coisas que hoje te fazem chorar. Ainda vai agradecer por portas que hoje parecem injustas por terem se fechado. Ainda vai entender que o que parecia atraso era proteção. Que o que parecia castigo era cuidado. Que o que parecia fim era recomeço. A vida não terminou onde você caiu. Ela está recomeçando agora, com mais maturidade, com mais fé, com mais sabedoria. Tudo o que passou te fortaleceu, te moldou, te preparou. Agora, respira, solta esse peso, descansa esse coração. Deus está cuidando de tudo e você só precisa seguir e confiar. Fecha os olhos agora, respira devagar. Essa oração é para você que tem vivido dias pesados, que tem carregado culpas que nunca foram suas. Vamos falar com Deus juntos. Pai, hoje eu te peço, acalma esse coração cansado. Acalma, Senhor, essa alma que tem se culpado por tudo, até mesmo pelo que não podia controlar. Mostra, Deus, que há coisas que não estavam nas mãos dessa pessoa. Mostra que nem sempre era dela a responsabilidade. Ensina a descansar, ensina a aceitar que algumas dores não poderiam ser evitadas e que alguns caminhos foram necessários para crescer, aprender, amadurecer. Liberta, Senhor, desse peso desnecessário. Liberta da autocobrança exagerada, da culpa injusta, do arrependimento que só machuca. Que essa pessoa entenda que o Senhor é quem cuida do passado, que o Senhor é quem conserta aquilo que ficou para trás. E que hoje é dia de soltar o que pesa, é dia de confiar em Ti, Deus. Cura essa alma cansada e dá paz. Paz para seguir em frente, sem medo. Amém. Agora me conta aqui nos comentários de onde você está nos assistindo e o que essa mensagem falou com seu coração hoje. Às vezes, a sua palavra também é resposta para alguém.